Fala galera, Flavinho DJ de volta aqui. Eu vou esclarecer uma dúvida que eu já comentei ela algumas vezes em alguns vídeos antigos. E vou estar explicando mais específico sobre esse problema. Muita gente me pede como que faz para gravar, tá? O som de Ford, o som que sai do computador, tá? Geralmente se usa isso para gravar o bateria, tá? O que ocorre? Muita gente não sabe, mas antigamente tinha uma opção no computador chamada Stereo Mixer. A maioria dos computadores novos não vem com essa opção, tá? Não vem com essa opção. Então, se o seu computador é novo, 99% de chance de não ter essa opção de Stereo Mixer, que é a opção que você consegue gravar o som que sai do computador. Como que você faz para ver? Você vai nessa barrinha aqui, ó, que tem o íconezinho da caixinha de som, né, do som. Você vai clicar no botão direito do mouse e dispositivo de gravação. Com isso, você vai chegar nesse coisa aqui. Se você reparar, o meu só tem o microfone, que é o que está sendo utilizado aqui, tá? Se você for reparar, é aqui. Vou até ligar aqui, acho que está com defeito, é porque eu mexi lá na configuração. Deixa eu arrumar aqui, pera aí. Vou nem alterar mais, porque é pica. Bom, agora vai voltar. Deixa eu ligar o monitor, pronto, beleza. O som que está saindo aqui é o som do microfone aqui, não é o som do computador, tá? Para você gravar o som do computador, como que você faz se você tiver um computador assim ou você tiver a opção no seu computador? Bom, eu sempre recomendo essa plaquinha aqui de entrada USB, tá? Ela tá com a fita aqui, mas ela é sem fita, tá? É muito boa, ela também serve para pré-escuta também, tá? Ela tem duas saídas de som e uma entrada de microfone e uma entrada de linha. Bom, vou conectar ela aqui no meu computador e ele vai passar a ter a opção que eu preciso para gravar o computador. Não vou gravar, tá, gente? Porque dá um pouco de trabalho. Se você for reparar, você tem que instalar o drive dele, tá? Ele já aparece o drive dele. Mas eu não vou mostrar no drive porque não precisa, né? O que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. Aliás, precisa quando você tiver, se você tiver essa plaquinha, você vai aqui, você vai ter que instalar o drive dele, claro, vai ter que misturador e ativar essa opção aqui, ó, de mixer, tá? Stereo Mixer, ó, tá vendo? Bom, então, você tem que vir aqui, ó, em alto-falante, clicar no direito do mouse, dispositivo de gravação, tá? E aí você vai ver agora a entrada de micro do Stereo Mixer aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá? Deixa eu só colocar isso aqui como padrão, porque, né? Bom, aqui, ó, tá vendo? Stereo Mixer. Stereo Mixer, ó. Tá vendo? Tem a entrada de linha também, se sua tiver vai liberar. Isso aqui é a entrada, aqui ele também tem entrada digital. E tem a entrada de microfone também dele própria, tá? Então, continuando aqui, você vai, ativa ele e pronto, você estará gravando o som do computador, tá? Espero tirar suas dúvidas, tá? É um assunto que eu acho desnecessário porque existem outras formas de você gravar o bateria, mas para quem quer gravar o som do áudio, né, do computador, talvez seja válido. Beleza? Até o próximo vídeo, galera. Fui!